Só uma dica para quem está ouvindo o barulho irritante na correia auxiliar do seu carro, às vezes já trocou a correia e o barulho persiste. Às vezes você tem um problema nessa peça aqui, que é a catraca do alternador. Nesse caso a gente está com o alternador de um Jetta 2.5. E nessa polia, embora ela pareça rígida, ela tem uma catraca interna. E às vezes ela pode estar travando e começando a gerar barulho. Nesse caso aqui a gente já botou a catraca nova. Essa ferramenta prende o eixo e aqui eu consigo movimentar. Então nesse sentido a catraca está livre. E pro outro lado ela trava. Já a catraca velha está travada para os dois lados. Basicamente ela está numa peça só. Mas isso acaba gerando vibração na correia em marcha lenta e fazendo barulho. Quando você acelera, para. Em marcha lenta volta a fazer. Geralmente é nessa peça aqui.